Sobre o pacote LibreOffice, caso o usuário queira fazer uso de um editor de apresentação, o aplicativo mais indicado da suíte é letra A Writer, letra B Calc, letra C Impress, letra D Draw e letra E Math. Pessoal, todos esses programas citados aí na letra A, B, C, D, E são programas que pertencem ao pacote LibreOffice. Só que o LibreOffice Writer é um editor de textos, portanto não é a resposta, já que ele tinha pedido editor de apresentação. O Calc é um editor de planilhas de cálculo eletrônica bem parecido com o Excel, também não é um editor de apresentação. O Impress, sim, aqui da letra C de Canadá, o LibreOffice Impress é um editor de apresentação de slides bem parecido com o PowerPoint. Eu vou mostrar para vocês aí na tela, ó. Tá aparecendo aí a imagem do LibreOffice Impress e com ele vamos fazer aqui, ó, eu posso construir uma apresentação de slides. Vou digitar ali aulas, aqui vamos digitar informática e agora eu vou criar um novo slide clicando aqui no botão slide e aí ele cria um segundo slide. Vamos colocar aqui veonconcurso.com.br. Vamos digitar aqui concursos e aí eu já tenho dois slides na minha apresentação. E assim, com vários recursos, o LibreOffice Impress me permite criar a apresentação de slides que posteriormente eu vou realizar essa apresentação ao público. Como eu disse, ele é bem parecido com o PowerPoint, no que tange ao conceito teórico, ser um editor de apresentação, quer dizer, um aplicativo editor de apresentações. e é o LibreOffice Impress. Então o LibreOffice Writer é editor de textos, LibreOffice Calc é planilha de cálculo, LibreOffice Impress, editor de apresentações, e existe também o LibreOffice Draw. Muita gente não conhece, mas o LibreOffice Draw é um editor de desenhos. E o LibreOffice Math é um editor de equações matemáticas. Olha só que interessante, muita gente não conhece esses dois, mas eles também existem. Só que não são editores de apresentação e por isso então não eram a resposta da questão. Sobrou aqui só então C de Canadá como o gabarito e a resposta final desta questão. Certo, pessoal?